Olá, viva! Bem-vindos ao Vai Dar Uma Curva desta semana. Eu sou o Rafael Oliveira e esta semana vamos ter connosco o chefe Hugo Alves, o chefe cozinheiro do ano 2021, e vamos ficar a conhecer um bocadinho melhor o seu percurso e também perceber junto dele, um jovem chefe, qual é que é a ideia que ele tem da gastronomia, principalmente a gastronomia minhota, e também falar um bocadinho sobre o projeto que ele agora está envolvido. Já sabe, todas as sextas-feiras, depois do noticiário do meio-dia, aqui na Antena Minho, falamos sobre gastronomia, turismo e vinhos. Olá, Hugo. Muito bom dia. Bom dia, muito obrigado por estares aqui connosco. Foi uma surpresa saber que és daqui mesmo, não é? De Braga. Natural mesmo de Palmeira, era isso que estavas a dizer, não é? Sim, natural de Palmeira. O meu pai é de Moinhos, a minha mãe não é de Palmeira, é de Merlim. Mas sempre vivi cá em Palmeira, inicialmente no lugar da Póvoa, mais encostado ali à parte do aeródromo, mas sim, natural daqui. Olha, Hugo, no início eu queria saber um bocadinho sobre o teu percurso, ou seja, tens 29 anos, okay. Começaste onde? Como é que surgiu? Primeiro, como é que surgiu esta vontade da cozinha? Esta vontade da cozinha surge quase como uma obrigação, na verdade, ou seja, eu não tenho um percurso como muitos colegas, muitos miúdos que estagiaram comigo, que trabalharam comigo, que os pais já tinham um restaurante ou tinham um café. O avô, exatamente. Eu não tenho nada disso. Eu sempre fui, aliás, os meus estudos sempre foram ligados às artes visuais. Eu era relatamente bom aluno. E a minha ideia que até seria... O que é isso, relativamente bom aluno? Eras bom aluno? Sim, era bom aluno. Mesmo no secundário, nunca chumbei. A única coisa, cheguei a fazer os exames nacionais de desenho, de geometria, super boa nota. Tinha dois problemas, que era o inglês e a matemática, como muitos. Pronto, o que é que aconteceu? Isso ficou para o ano a seguir. Infelizmente, nesse ano, nessa transição, com duas disciplinas para o ano a seguir, comecei a trabalhar à noite. Pronto, foi descalabro. O miúdo apanha-se com uns trocos. A escola, na verdade, parece que já não faz sentido, não é? Com essa idade, não é? É o que toda a gente, normalmente os nossos pais avisam-nos. Atenção, porque isto, não sei o quê, começando a trabalhar, depois já... Pronto, nós nunca ouvimos, na verdade. mas foi o que aconteceu comigo. Foi andei ali um bocadinho a vaguear, entre cafés, bares, pronto. E a escola ficou sempre para trás. Ou seja, por causa dessas duas disciplinas eu nunca acabei o que efetivamente era o meu objetivo, que era ingressar na faculdade. Pronto. E na altura sabias para o que é que querias ir? Sim, a minha ideia sempre foi arquitetura. Efetivamente não se concretizou, pronto, foi ali um bocado... Se calhar nunca tive muita vontade, porque senão eu conseguia, pronto. Efetivamente foi aquele problema de começar a trabalhar em bares e cafés, pronto. Andei ligeiramente a vaguear, depois cheguei a trabalhar numa pastelaria junto ao mercado municipal de Braga. Pronto, o que é que acontece? No meio desta confusão toda, um cliente, salvo erro o Sr. Marques, já não o vejo há muitos anos, que trabalhava na Câmara Municipal de Braga, falou comigo e disse: "Opá, tu nem o secundário tens, isto efetivamente não faz sentido nenhum, eu vou-te mandar falar com uma pessoa na Câmara Municipal de Braga que ela vai-te orientar, porque isto te repara bem na tua vida, faz uma retrospeção e percebe o que é que estás a fazer, se isto tem algum sentido, estás aqui a trabalhar numa pastelaria." Na altura até estava com salários em atraso, pronto, era uma confusão. Pronto, e assim foi. Foi assim que eu conheci a formação da Associação Comercial de Braga. Na altura existia, eu sou da, salvo erro, a segunda ou terceira turma de cozinha e pastelaria da Associação Comercial de Braga. São formações de nível 4. Na altura havia de eletricidade, de salvo erro, de... Mecatrónica, essas coisas. Existia assim uma série de coisas. Pá, na altura... Eu vou escolher o quê? Aquilo foi quase, não foi pim-pam-pum, mas nunca na vida eu tinha amor pela cozinha. Mas pronto, olha, cozinha, na altura a senhora, que não faço ideia do nome dela, não me recordo, disse: "Pá, cozinha hoje em dia tem bastante saída e há muito trabalho, há muito o que fazer, talvez até gostes." Bora lá, pronto. A formação começa, eu inscrevo-me, aquilo era espetacular na altura, havia financiamento, ou seja... Ainda ganhávamos os trocos na mesma, pronto. E assim foi. Ingressei no curso, efetivamente
tive uma sorte tremenda de ter ido para o estágio nos Hotéis de Bom Jesus com o chefe Vinagre. Pronto, comecei logo desde aquele. O estágio era. Eu ainda nem aulas de prática, práticas de cozinha tinha, mas já estava a estagiar, ou seja, já estava a levar pancada. Nós fomos atirados aos lobos e aquilo foi excelente para mim, porque efetivamente percebi que, pá, que gosto mesmo disto e que isto é. Este e o chefe Vinagre, além de boa pessoa, que é. Ele acarinha muito as pessoas que lhe chegam às mãos, no fundo. Acarinha, tem um orgulho enorme depois de ver as pessoas crescer. Tiveste a mesma sorte, basicamente. Tive sorte, não, hoje somos grandes amigos e qualquer alguma dúvida que eu tenha, ligo-lhe, ele tira-me a dúvida, inclusive ele a mim, que agora estamos a falar de duas linhas de gastronomia completamente diferentes, mas que eu pessoalmente adoro misturar, ou seja, técnica vanguardista, mas sempre com sabores regionais. Muitas vezes nós ajudamos-nos um ao outro, estamos a falar de uma diferença de idades tremenda, mas o Chef Vinagre, na verdade, foi quase uma dádiva, porque estamos a falar de uma pessoa que é formadora há anos. Muitos anos. Pronto, e tem um carinho especial por toda a gente que lhe passa pelas mãos, e ele sabe lidar, tem mesmo um dom, eu acho que ele tem mesmo um dom. É assim, eu conheço muitos jovens que passaram pelas mãos do chefe José Vinagre, e de facto não há um único que diga que tem alguma coisa a apontar. Toda a gente gosta imenso do chefe, e eu também o conheço muito bem, e é uma pessoa que é fácil gostar-se, exatamente. E depois, estiveste lá nos Hotéis Bom Jesus, acabaste depois, entretanto, o curso, provavelmente? Sim, entretanto, depois de acabar o curso, ainda fiquei lá uns tempos a trabalhar. Depois o chefe Vinagre sai, vai para outro projeto em Vila Nova Cerveira, salvo erro. Pronto, também acabou por ser ali a minha deixa de sair. Na altura que era subchefe do chefe Vinagre, que é o Feliciano Silva, que hoje é chefe da Quinta Lago Cisnes. Sim. Fomos abrir um projeto aí na Ponta da Barca, que era o Hotel Tempos Hotel and Spa. Fomos abrir uma coisa muito engraçada, já uma cozinha, não de autor, mas uma cozinha regional empratada, mas cuidada, uma coisa boa. Correu muito bem, tivemos cerca de um ano lá. Acontece que tanto eu como o Feliciano, como o chefe Vinagre, seguíamos o chefe Vitor Matos, ou seja, aquilo era aqui no Norte era o Vitor Matos. Na altura o Feliciano até dizia que era o melhor cozinheiro que ele conhecia, porque os sabores dele, as coisas dele, pronto. E eu sempre segui, por influência, se calhar, deles, os dois. E efetivamente nessa altura o Vitor Matos começa a pensar em abrir o Antico, e coloca um anúncio no Facebook: precisa-se cozinheiros para o novo projeto no Porto. Inicialmente o Antico até nem era para ser nada de estrela, nem para trabalhar para nada de estrela. Mas ele trazia já uma estrela com ele, não é? Que ele vem da Casa da Calçada. Sim, ele vem da Casa da Calçada. Acontece que a estrela fica. A estrela não é do chefe. É, não, da casa. Sim, mas o Quebrado já tinha trabalhado por uma estrela. Isto abrindo aqui um parênteses, da Casa da Calçada, nos últimos anos devem ter saído 3 ou 4 chefes que depois abriram restaurantes e conseguiram na mesma conquistar uma estrela com os restaurantes. Já é uma base, a Calçada tem funcionado hoje em dia como uma base muito sólida para o primeiro, para nos enquadrarmos, a Casa da Calçada foi durante muitos anos o único Estrela Michelin no norte do país. Sim. Para vermos a importância que ela tem para nesta. E pronto, o Vitor vem de lá. Inicialmente o Antico nem era para ser nada de. Ele próprio dizia no anúncio que um conceito tranquilo, pronto. Não dizia que era regional, mas também não dizia que era fine dining, ou seja, dizia que era uma coisa tranquila. Eu vi ali uma oportunidade de poder até sair daqui, sair da casa dos meus pais, ir para o Porto, perceber e começar a ver outros horizontes. Efetivamente, na altura eu enviei uma mensagem, o chefe Vitor não me fazia ideia quem eu era, não é? Mas eu sou muito insistente e bombardeei-o por mensagens por todo lado, e na altura depois ele respondeu-me, e posso dizer isto que não é mentira, porque ele sabe perfeitamente que não é mentira. Na altura eu fui, e acho que destes anos todos que o restaurante felizmente ainda continua aberto e dou-me super bem com toda a gente lá, eu acho que fui do cozinheiro que lá entrou que ganhou menos dinheiro desde aqueles anos todos de casa. Ou seja, eu ganhava, não desfazendo o trabalho dos copeiros, mas ganhava exatamente o mesmo que os dois copeiros que nós tínhamos, que era o Luciano e o Sr. Rogério. Ou seja,
a par deles dois, eu ganhava menos. Foste os primeiros a entrar. Depois... Mas efetivamente as outras pessoas também entraram. Exato. Estamos a falar de uma equipa de 10 cozinheiros, ou 8 cozinheiros, se algo erro, mas eu percebo também, porque eu venho, sou miúdo que venho de fritar postas de bacalhau e de grelhar carnes na brasa. Vitor, quem é este miúdo? O que é que ele vale? O que é que ele sabe? Não é? Pronto, mas é chato. Mas tiveste lá quanto tempo? Eu estive no Antigo com quase 5 anos. Foi das casas de. Foi da equipa de abertura. Entretanto, as coisas foram correndo muito bem. Claro que no meio disso houve lá houve fases menos boas, mas no geral. O que eu sei hoje e o que eu sou hoje, inclusive agora no concurso, depois do Paulo Amado, quando eu ganho o concurso Paulo Amado das Edições do Gosto, não fazia, também não me conhecia. Entretanto, também ele veio cá ao Porto, fez questão de ir-me jantar e ele próprio dizia. Percebes perfeitamente que a tua linha de cozinha tem ali um bocado o Vítor Matos, aquilo, basta olhar para um prato. Sim. E efetivamente nós somos onde trabalhamos, somos por onde passamos, somos as pessoas que partilharam as coisas connosco e nós absorvemos um bocadinho de cada um. Claro, mas também a formação também se dá dessa forma, ou seja, não há Exato. Forma de, provavelmente também vais ter sempre um bocadinho de vinagre contigo e vais ter sempre lógico, um bocadinho, pá, não há volta a dar, não é? E pronto, eu tive, depois no Antigo, só para contextualizar, como cozinheiro de terceira, passei para cozinheiro de segunda, cozinheiro de primeira, pronto, no último ano era responsável do restaurante. O Vitor é chefe, mas não está a tempo Sim. inteiro lá, se está 2 dias por semana. Projetos. Pronto, e acabei por estar, nos últimos tempos, era o responsável do restaurante. E depois, tu ganhas, então, para nós termos uma ideia do que é o prémio que recebeste, é um prémio, é dos mais antigos que temos em Portugal, desde 89, que 30, as edições do Gosto do Paulo Amado elegem os cozinheiros, os chefes cozinheiros do ano, numa perspectiva mais de grandes promessas, provavelmente é isso, porque é sempre uma faixa etária até bastante interessante, que já estão a trabalhar, mas não são dos mais antigos, mas já tivemos o Rui Martins, que alguns chefes daqui da região que já ganharam, o Rui Martins, que agora está no Paparico, ou o António Loureiro, da Cozinha, foram também, já receberam esta distinção de chefe do ano. Efetivamente, esse concurso tem-se vindo a revelar quase um trampolim, se calhar não é a palavra certa, mas a verdade é que das 31 pessoas, não são 32, se alguém resiste a 32, mas houve um ano que acho que não foi entregue. Dos 31 chefes que estão para trás, tem-se vindo a revelar um trampolim, porque muitos deles, inclusive eu próprio sou reflexo disso. Quem é que me conhecia na verdade? Só as pessoas trabalhavam sim, comigo claro diretamente. Que sim, claro que sim. Não, os prémios são importantes que haja. Nós temos em Portugal, no meu ponto de vista, ainda muito a fazer em relação a isso. Ou seja, nós olhamos para os vizinhos espanhóis, eles têm imensos concursos de cozinha, não só para jovens, como nós temos, ou para grandes promessas, que é o caso do chefe cozinheiro do ano, mas também para chefes já com renome no mercado e não sei o quê, que vão a concurso e recebem prémios. Nós cá ainda não estamos nesse patamar, ou seja, ainda não temos um bom concurso para os mais velhos, mas sim, este de facto é uma excelente forma de dar um salto, e ainda bem que isso acontece. Há um ou outro pelo caminho que se perdeu, mas de facto grande parte destes 30 últimos, e poucos... Sim, no geral, sim. Sim. Hoje em dia... Tem grandes carreiras, outros optaram por consultadorias, outros optaram por trabalhar em casas próprias, mas no geral tem funcionado muito bem. E também é isso um bocado que eu espero, utilizar essa ajuda, esse propulsor, para eu pegar nele também e... Projetar a tua carreira. A minha exato. Carreira. Tu vais à final do chefe do ano... Ainda no Pedro Lemos, não é? Sim. O que é que sim. levaste? Quais foram os pratos que levaste a concurso? Nós, resumidamente, temos que fazer um menu, 4 pratos, para 4 pessoas. Ou seja, mas desses. Ou seja, estamos a falar de 4 entradas, 4 peixes, 4 carnes, 4 sobremesas. Tem que servir 4 pessoas. Exatamente. E esse valor todo, no total, não pode passar de 100 euros. Ou seja, parece muito dinheiro. Mas hoje em dia, na verdade, estamos a falar 100 euros... Mas é o food cost.
Exatamente. Ou seja, o valor de, sim, custo tem que ser 6 exatamente. Euros. Exatamente. Que dá 20 euros por pessoa. 25. Pronto, mas as minhas contas, olha a minha matemática. Hoje em dia pegamos em 4, toda a gente quer fazer um lombo de bacalhau, se calhar se formos a ver a conta, quanto é que fica um lombo central de bacalhau, estamos a falar de um food cost completamente, cá há 6 ou 7 anos atrás era, diziam, é impossível. Mas faz se calhar de um 7 euros que custa um lombo de bacalhau, aliás, nós, sim, qualquer comum dos mortais vai ao supermercado e vê o preço. Estamos a passar uma fase absurda. Parece muito, não é? Pronto, o que é que eu fiz? Tentei optar por coisas menos nobres. Nós estamos numa. Eu tenho muito orgulho em ser minhoto e temos uma região muito rica em produto. Eu também não gosto de usar o menos nobre, pronto, mas produto mais barato, ou seja, mais acessível, mas com uma riqueza extrema em termos de sabores, de constituição. É incrível. Então o que é que eu fiz? Peguei em tudo que era fumeiro, tudo que era coisas de minhotas, pronto, e tentei colocar no menu. A sopa, a entrada tem que ser sopa obrigatoriamente. Este ano já é outra coisa diferente, tem que ser uma entrada de mar, pronto, mas na altura tinha que ser uma sopa. E o que é que eu fiz? Peguei numa sopa de nabos, de esposêndicos, que aqueles labradores ali na zona consumiam, que era hoje em dia, felizmente, feliz ou infelizmente, sinceramente não sei, mas pronto. Uma sopa que lava arroz, era tipo uma água, uma água de arroz, que o próprio arroz é que engrossava, fazia quase tipo um creme, com nabiças, nabos, chouriços, muitas vezes nem lava chouriço, porque o chouriço mesmo era para os patrões, ou seja, só se fervia o chouriço lá dentro só para dar sabor, e pronto, era nabos e nabiças. Pronto, o que é que eu fiz? Peguei nessa sopa e transformei-a. Fiz um creme de nabos com cardamomo, coloquei-lhe uma especiaria, as nabiças e o... Ah, e feijão. O feijão, peguei num feijão dos Arcos Balbês, que é o feijão terrestre. Que até na altura, hoje em dia não é fácil, porque aquele feijão tem uma particularidade engraçada, que é todo colorido, tem uma mistura de espécies, aquilo é engraçadíssimo. Hoje em dia, se formos comprar, o feijão já está, infelizmente, está tudo alterado por causa das sementes, pronto, ou seja, já não tem a mesma, mesmo visualmente não é a mesma coisa. O que é que eu, ali em Merlin São Pedro, existe o Banco Nacional de Germoplasma Vegetal, pronto, e tenho lá uma engenheira, que é a Ana Barata, pronto. Em contacto com ela, eu expliquei-lhe o que é que eu queria, foi muito chatinho, ela não pode, porque aquilo estamos a falar de um banco nacional, é um banco do Estado. De seja, reserva. Para percebermos, deixa-me abrir aqui um parênteses, porque nós temos uma joia da reserva das nossas sementes, dos nossos produtos, mas pouco conhecido, que é o Banco Germoplasma. No fundo é um sítio onde são reservadas e preservadas todas as sementes de várias espécies que nós temos em Portugal. Não, e depois eles também são responsáveis, por exemplo, pela guarda do milho de todo o Mediterrâneo e etc. Exatamente. Depois trabalham com o Banco Mundial de Reservas. É um sítio muito, muito importante e interessante de se explorar. Fascinante, para mim é extremamente fascinante. E a visita é uma coisa fantástica. Porque depois eles guardam, no caso do feijão terrestre, eles guardam, mas estamos a falar do feijão exatamente como era há 100 anos atrás, ou seja, não... Há uma preservação. Há uma muito preservação rigorosa. Até mesmo da evolução negativa que temos vindo a sofrer com as espécies vegetais. Ou seja, e a tal engenheira conseguiu-me arranjar 300 gramas de feijãozinho, tudo será pintado, e eu fui tudo contente para o concurso. E, efetivamente, se calhar para o júri aquilo pouco interessou, mas para mim faz toda a diferença, é um orgulho gigante. Pronto, lá uma coisa que efetivamente é assim, era assim que era. Infelizmente hoje em dia já não é fácil arranjar assim, mas e que as coisas existem. Há um outro produtor ainda lá acima, em Sestelo, por exemplo. Agora, para fazer aqui outro parênteses, desculpa lá, há pouco tempo fizemos um trabalho que se intitulava Da Montanha ao Prato,
E passava então também e um trabalho que foi realizado com o IPVC, com a ESA, a Escola Superior Agrária do IPVC, e conhecemos um dos produtores, de facto, produtores que produzem muitíssimo pouco, ou seja, não há grande produção disso, mas é um produto, de facto, que tem um potencial enorme, mas a produção é muito pequena, ou seja, é difícil encontrarmos o feijão, mas força, continua. Pronto. Então a sopa levava esse feijão? A sopa levava esse feijão, como é lógico, estamos a falar de uma sopa com alguma técnica, as naviças em si, fiz quase uns raviolis, que isto na Suíça chama-se capuns, com o recheio, fiz um recheio de feijão e de chouriço, fiz quase uns raviolis, uns rolinhos dentro das naviças, pronto, o arroz em si desidratei-o, fritei-o e ele ficou tipo tufado, um crocante, pronto. Mas a sopa foi tu basicamente... Tu fizeste uma desconstrução da sopa. Desconstruí, usei técnicas vanguardistas, mas o sabor, na verdade, comia-se. Pronto, era... Claro que tinha ali algo diferente, o cardamomo, pronto, não é... Logicamente que não leva na sopa original, mas foi isso. Depois o prato de peixe tinha que ser bacalhau. E o que é que eu queria? Pensei... Eu gosto muito de fumeiro. Tudo tinha fumeiro, chouriço na sopa. Vou ter que colocar aqui alguma coisa no bacalhau. Para mim faz todo sentido servir bacalhau com fumeiro, acho que tem uma ligação incrível. Então o que é que eu fiz? As orelhas de porco fumadas, fiz umas guiosas, que é aqueles, eu também gosto muito de cozinha asiática, umas guiosas, que é aqueles raviolis os chineses, fiz um recheio de orelha de porco. Aquilo fica com um sabor extremamente característico, não há que enganar. Usei as gorduras, as cartilagens moídas, recheei as guiosas e pronto, fiz assim, usei um molho de cenoura picante, tinha uns pickles de cebola, também muito ligado à cozinha asiática. Eu fiz o pickle, não um pickle normal, mas um pickle com o molho de suca, ou os sushi manes metem no arroz de sushi, ou seja, fica um pickle mais doce. Depois usei um ar de um cocktail, Moscow Mule, que é de gengibre, pronto, ou seja, tinha ali a gordura da orelha de porco, mas depois também tinha ali algo picante. Tinhas ali a gastronomia internacional ou mundial metida dentro de um único... Tinha, efetivamente tinha. Ah, inclusive também depois na final, no regional não fiz, mas na final foi... Depois nós do regional para a final podemos alterar algumas coisas que nos chamam a atenção, que são menos boas. Então nós isso podemos, eles apontam... Ajustar, claro. Podemos ajustar. E na altura diziam-me que o prato estava interessante, mas era tão bomba que quase que nem se sentia o bacalhau, ou seja, tinha pouco de bacalhau. Matava depois o sabor do bacalhau. E eu então, pronto, não queria... Opa, mas não quero tirar nada, gosto de estar aqui e não quero tirar nada, ainda vou acrescentar mais uma coisa. Então o que é que eu fiz? Fiz um creme brûlée de fígados de bacalhau. Pronto. O que dá mais intensidade, provavelmente, para o bacalhau, não é? Pronto, estamos a falar de um fígado de bacalhau, qualquer fígado de peixe tem um sabor, são coisas muito intensas. Muito intensas. Fígado de bacalhau, então, fumado. Pronto, e fiz um creme brûlée, era uma meia esfera, pronto. Coloquei no prato, acho que funcionou muito bem. O prato de carne em si tinha que ser tradicional, este ano também tem que ser, nos últimos anos tem vindo assim, até porque, e acho que faz todo sentido, ou seja, que apontem por uma das fases do menu ser sempre tradicional. Até houve uma ligeira confusão da minha parte, porque ao ler o regulamento eu vi tradicional, opa, é tradicional, é o pica no chão que a minha mãe faz e acabou, não vou mexer mais. E depois, só que eu nem li o regulamento bem e dizia lá que tinha que ter alguma coisa de forno. Epa. E depois, na primeira reunião que tivemos com o António Boia, os participantes, foi uma reunião por Zoom, não sei o que, alguém estava a falar e eu, espera lá, mas eu tenho o pequeno chão, não vou assar nada. E ele, não vai assar, você não lê o regulamento. E pá, o chefe, eu li, mas... Então, mas eu enviei a ficha técnica, o pequeno chão é estufado. Ah, mas tem que assar. E eu, epa. E lá, mas depois até teve piada, porque ele na brincadeira disse, mas o senhor Hugo, como bom profissional que é, vai arranjar a maneira de dar a volta à situação. E eu até me ri e disse assim, eu vou, mas a minha mãe não vai gostar do assunto, porque... mas pronto, assim foi, depois tive que dar a volta à situação. Estávamos a falar de, levei um frango que a minha mãe matou, um frango daqui, de Palmeira, tudo muito bem. Tive que assar o frango. No regional não funcionou tão bem, estamos a falar de um frango caseiro, ou seja, nós podemos levar marinado já, mas depois temos que fazer a marinada lá exemplificada. Não funcionou tão bem, estamos a falar de um frango grande, o sabor não entra tanto como a própria pele em si, faz quase uma capa
não deixa o sabor entrar tanto. Pronto. Depois na final já resolvi essa situação. E o arroz em si, fiz um pequeno só normal, mas tudo com miúdos, com as patitas que aqui a minha mãe costuma lhe chamar as gravatadeiras, com os fígados, com o pescoço, com essas coisas todas. Fiz um, pronto, quase um pequeno chão de miúdos e das patinhas. Aquilo que se usa para a canja, aproveitaste para o pequeno chão. Pronto, exatamente. E servi o frango marinei, eu em vinho para ficar escuro, para dar aquela cor quase do estofado característico, que a cebola é quase queimada, não é? Sim. Para ele ficar assado, mas para ficar escuro, marinei com vinho, a vinha um ponto de tabarca. Uma boa escolha. Foi quase uma. Pronto. Eu também gosto muito de vinho verde, não fosse eu daqui, não é? Mas gosto muito, particularmente, dos vinhos da adega da Ponta Barca. Pronto. Ficou com uma cor engraçada, depois cortei, trinchei. Tenho a sorte de depois ali poder usar as partes. Se uma parte está mais seca, não vou usar. Pronto. Cortei dois pedacinhos, meti por cima para cada júri. Pronto. Depois nós lá fazemos a nossa jogada. A sobremesa em si. Confesso, o meu handicap é a pastelaria. Agora com este projeto que mais é. Deixa-me dizer, o teu handicap é a pastelaria, mas a primeira trabalho com que lidaste com esta área foi na pastelaria. Mas provavelmente não era o mesmo tipo de pastelaria, não é? Ah, claro. Foi uma aversão ganhaste à pastelaria para depois não. Não sei. A verdade é que. Mas eu acho que o problema não é só o meu. Acho que no geral quase todos os cozinheiros de frente de fogão que não. Agora as escolas têm uma coisa ótima que é. Estão a sair muitos bons profissionais em pastelaria. Ou seja, a pastelaria tem crescido muito nos últimos anos e nós vimos isso no MIC, assim. Eu acho que até esta quase esta divisão que existe e é quase este cozinheiro e pasteleiro, não é? Nós, na cozinha em si, o fogão em si é uma coisa mais prática, mais de resolver o problema na hora, de mandar ali trabalhar ao olho. E na pastelaria não, na pastelaria é muito mais técnica, é preciso andar com a balancinha, apesar. É mais matemático. E nós... E mal de mim falo, que sou, pá, gosto de trabalhar, não digamos, não trapalhão, pronto, mas mais rápido, mais violentamente. Mais enérgico. Mais enérgico, de a pastelaria então, pronto. Felizmente é algo que eu estou a trabalhar e... Aperfeiçoar e tenho vindo a ter esse cuidado, muitas vezes contra a minha vontade, não, mas vou pensar nisto, vou fazer, vou testar, vou, pronto. O que é que eu sabia fazer bem? Fruto também do chefe Pinago. Abado de periscos. Fazer abado de periscos. Mas vou fazer abado de periscos. Eu queria fazer um abado de periscos normal, a receita tradicional que sempre fizemos, que o chefe Vinagre me ensinou. Mas à volta daquilo, queria trabalhar. O que é que eu escolhi? Alvarinho. Trabalhei com alvarinho soalheiro 9%. E laranja de irmelo. Ou seja. Trabalhei tudo ali à volta disso. Usei várias técnicas, fiz uns babás, que são uma massa fermentada, que normalmente aquilo é babá ao rum. Eu não fiz ao rum, fiz uma calda de alvarinho, fervi alguma parte do alvarinho. O alvarinho 9% já é um alvarinho doce, com alguma acidez. Esse é qual é que é? O alô? Não. Não, é soalheiro, é um. Estava a ver se me lembrava qual era. O rótulo preto. Rótulo, mas não. Muito interessante. É muito doce, não é uma coisa normal, que a fermentação é parada. Eu já o provei. Agora não me lembro qual é o nome. Eu estava a pensar que era o alô, mas não é. E ele, como preserva alguma acidez. Epá, eu pensei, isto na minha cabeça fez logo sentido. Laranja, limões. Também coloquei ali sempre o toque asiático e uso. Mas pronto, eu achei que tudo funcionaria. Pronto, usei alguma técnica, fiz os babás, fiz uma calda de alvarinho, metade fervi, outra metade coloquei em cru, visto que é um alvarinho que não tem tanto álcool, como o próprio nome diz, é 9% de álcool, ou seja, preserva muito, muito açúcar, muita acidez. Usei também alvarinho em cru, um gel de alvarinho completamente cru, ou seja, quase o vinho em si estava lá 100%, sem açúcar, sem nada, não adicionei nada. Só transformei, coloquei o tipo num creme, fiz umas esferas que rebentavam na boca de sumo de laranja, uma espuma de citrinos, ou seja, misturei os sumos todos, coloquei num sifão, pronto, mas trabalhei tudo à volta disso. Depois no regional, até foi o chefe Rui Martins, salvo erro, chamou-me a atenção que
notava-se muito o álcool. Pronto, depois na final, lá está, ajustei isso. Mas pronto, mas o pudim em si, fiz uma receita de pudim normalício, tradicional. Tradicional. E depois só à volta trabalhei, trabalhei tudo o que estava à volta, pronto. Então foi esse menu que escolheste, o menu minhoto, no fundo, não é? É. Certo, e o bacalhau, que apesar de nós termos muitas receitas de bacalhau... Sim, mas o próprio bacalhau em si, como tinha as guiosas de... tinha fumeiro, ou seja, ao comer a guiosa, tinha algumas ia coisas buscar ali, alguma coisa, tinha algumas coisas ali à volta diferentes, mas ao comer a guiosa aquilo vinha logo, pronto, o fumeiro tradicional. E estamos a falar que eu usei orelhas porque... não industrializadas, ou seja, muito fumadas mesmo de maneira regional, tradicional, é uma coisa completamente diferente. Não estamos a falar de fumo em pó, como infelizmente se usa, ou líquidos que se usa nas indústrias, não. Estamos a falar de fumeiro mesmo, madeiras queimadas. Isso é incrível, dá um sabor incrível às coisas. Hugo, nós na região não temos... temos apenas uma estrela Michelin, no Minho. Mas uma estrela Michelin de um trabalho do António que se baseia muito no produto regional, de proximidade, a reinterpretação de muitas até receitas tradicionais e depois reinventadas. Temos um outro restaurante que também está a um nível muitíssimo alto, e não é um estrela Michelin, mas é um excelente restaurante, que é o Ferrugem do Renato, que tem a mesma orientação, trabalhar as receitas tradicionais, o produto tradicional. Tem um pudim abado de periscos completamente... não é completamente diferente, é o pudim abado de periscos, mas com uma roupagem diferente, e é uma experiência fantástica do pudim abado de periscos, ou do Colo Verde, também é uma boa experiência no Renato. Tu ganhas um prémio a nível nacional do Jovem Chefe do Ano, em que te inspiras na gastronomia tradicional minhota e vais buscar muitos destes produtos que nós temos disponíveis, o feijão terrestre, por exemplo. O feijão terrestre é um dos produtos endógenos ou regionais, eu prefiro chamar-lhe regional que endógeno, até muito trabalhado nos últimos anos pelos jovens. Nós no Minion Chef Awards já passaram em 4 anos 4 ou 5 receitas. Há uma delas, o primeiro Mica, foi ganho pela Beatriz e foi com o feijão terrestre. Temos excelente produto, temos uma variedade de produtos muito, muito interessante, até porque as nossas características geográficas assim o permitem. Claro. Os minifúndios, apesar de há uns anos não se ligar muito ao minifúndio, porque não se conseguia produzir em grande escala, hoje é uma mais-valia, produzir pequenas produções, mas de mais qualidade. Mas o que é verdade é que continuamos a não ter massa crítica na parte gastronómica, ou seja, não temos apenas um restaurante de estrela Michelin. Não quer dizer que a gastronomia tradicional não seja importante, é muito importante, mas é importante também nós termos a gastronomia moderna para chamarmos outro tipo de público à região. Tu tens 29 anos, já tens alguma experiência nesta área, trabalhaste no Porto durante muitos anos, agora estás num projeto cá no Minho, que vamos falar daqui a pouco. Mas o que é que tu achas que nós precisamos para dar aqui um pulo? Ou seja, a região tem que ter mais projetos de nova gastronomia. O que é que nos falta? Na verdade, eu acho que falta... Eu não diria coragem, porque efetivamente eu tenho visto, inclusive aqui em Braga, e em Braga é mais complicado, mas tenho visto... alguns jovens chefes, como eu, a vir cá tentar fazer algo diferente aqui. O que eu tenho visto é que, infelizmente, se calhar não é o acreditar no que estão a fazer, mas quase que passado uns meses parece que se baixa os braços e volta-se atrás. Apá, pronto, vou fazer o que a região quer. E na verdade o António Loureiro não fez isso, certamente. É verdade, é isso mesmo. Ou seja, Loureiro, ele tem a estrela porque não fez isso. Foi contra... Porque não fez isso, porque acreditou no que achava que ele queria, acreditou no projeto dele, e certamente nos primeiros tempos, não faço ideia, mas acredito mesmo que, até uma luta difícil, a nível financeiro tenha sido uma luta dificílima, daí o valor que eu lhe dou, que é incrível, mas acredito que tenha mesmo passado mal. Mas efetivamente está cá, está sim, um sucesso enorme. Resultou, é um sucesso enorme.
como é lógico, agora estamos a falar, por exemplo, estamos no mês de março, de fevereiro, março. Isto é uma altura muito má, para tirando o dia dos namorados, é uma altura muito má para a restauração. O fevereiro é o pior mês do ano, a seguir ao novembro, provavelmente. Agora, não. Como é lógico, estamos a falar de restaurantes desses, como o António Loureiro, ou nós, o projeto que eu tenho em Guimarães, temos pouquíssimos lugares. Não somos um restaurante de massas, é perfeitamente normal que nós soframos muito mais neste mês do que um restaurante que serve 100 refeições, ou seja, dá a sensação que aí os outros estão cheios, os outros não estão cheios. Antes, nos dias bons, nos meses bons, fazem 200, hoje só estão a fazer 25. Para nós é muito mais complicado, porque nos meses bons fazemos 29, que é os lugares que temos. Se calhar em fevereiro fazemos 2 ou 4. Ou seja, até visualmente e até para nós é muito... Tem um impacto muito negativo. Ao projeto onde estás agora, eu quero ir mais só na segunda parte, que okay. É para... Eu queria era perceber contigo o que é que nos falta para termos mais projetos destes na região. Porque há bocadinho fizeste uma expressão, e esta é uma pergunta que, quando eu estou desse lado, me fazem muitas vezes. Eu não sou chefe de cozinha, não percebo nada de cozinha, mas estou ligado à gastronomia há muitos anos, e fazem-me sempre esta pergunta, e é: mas porquê que Braga não tem restaurantes de autor? Não tem restaurantes... E eu, quando pergunto isto a chefes, a colegas, amigos que tenho que são chefes, toda a gente tem esta reação. Bom, Braga, porquê que achas que Braga não consegue... Está fora de questão a capacidade de atração de clientes, porque as ruas, ainda agora, nos últimos dias, andei pela cidade, essa cidade está cheia outra vez de pessoas. É a cidade da região que mais atrai turistas, e turistas nacionais e internacionais. É seguir ao Porto, é sem dúvida o polo de atração mais forte que nós temos na região norte. Mas depois não existem projetos da nova gastronomia a surgir. Tens alguma explicação para isso? Achas que... Tenho algumas opiniões, se calhar não são explicações, mas tenho algumas opiniões. A primeira delas é que, infelizmente, não há cultura gastronómica, inclusive na minha geração. E digo isto com toda a certeza do mundo, isto sim, eu tenho a certeza do que falo, porque o meu grupo de amigos é daqui. Estamos a falar que estamos a 3 km do centro da cidade, ou seja, não estamos longe, não estamos a falar de 20 km, moramos no centro, sim. Ponto final. E o restaurante, vou-lhe dar um exemplo, se calhar para contextualizar. O restaurante que eu abri em Guimarães, que nós abrimos em Guimarães, estamos a falar de um valor nada alto, ou seja, estamos a falar de uma coisa perfeitamente normal, valores entre 6 e 12 euros, ou 14 euros, hoje em dia... É perfeitamente normal, mas as pessoas hoje em dia não querem ir, e mesmo os jovens continuam a preferir comer muito e uma travessa cheia do que se calhar uma experiência. E eu acho que é preciso paciência nesse sentido, e às vezes perder muito dinheiro. Nem toda a gente tem a capacidade de perder dinheiro numa fase inicial, ou de andar a aprender, de investir numa fase inicial. Mas efetivamente não há cultura. Estamos a falar de um restaurante em Braga que abra, que queira fazer um menu de degustação, por exemplo. As pessoas não estão abertas, não têm uma mente aberta para se sentar numa cadeira, pagar 40 euros, já nem falo em grandes voos, mas 35 euros ou 40 euros por um menu de 5 pratos, sem saber na verdade o que é que vão comer, com um pairing incluído, com vinhos incluídos, que aqui podia-se fazer coisas interessantíssimas. Estamos na região dos vinhos verdes. Eu acho que até a secção dos vinhos, tudo que tem a ver com vinhos verdes, que é muito mais unida, se calhar, do que a gastronomia do Minho. Mas acho que é preciso uma educação gastronómica nesse sentido. E as pessoas têm que começar a perceber que comer, efetivamente, são experiências, não é só... Desculpe-me o termo, mas encheu o bandulho. E acho que aqui ainda há muito essa tendência de encher o bandulho. Eu também gosto, eu adoro ir para a zona de Vila Verde, ir um tasco com os amigos e beber vinho tinto, vinhão de Málaga. Perfeito. Mas há momentos para tudo, e nós próprios, nós jovens,
Estou a falar da minha geração, que ainda continua a não querer arriscar. Mas esta falta de cultura gastronómica também provavelmente deve-se ao facto de não haver ofertas diferenciadas. Sim, não vou estar aqui a colocar tudo no mesmo saco. Nós aqui na cidade temos um outro exemplo que até tem um trabalho interessante. Olha, um deles é o filho da mãe, que tem já uma forma de confeccionar e de expor diferente, mas o que é verdade é que continuamos a não ter restaurantes da nova gastronomia com estas referências mais internacionais, com prémios internacionais. Esperamos que esta nova geração de chefes, de cozinheiros, que também consigam fazer aqui alguma coisa, não é? Pois há aqui uma... E perdoem-me desde já se estou errado. Sinto uma coisa em Braga que eu acho que, se a ser verdade e eu a ter razão, acho que é muito grave. Continuamos a ter um nicho de empresários muito antigos na cidade que quase que são agressivos para o que é novo. Eu, pelo menos, eu sinto isso. Não sei se estou a ser se estou errado ou não. E o que é que acontece? Muitas vezes os restaurantes novos e jovens novos que tentam abrir coisas diferentes na cidade sentem-se quase mal visto. E depois isto é uma cidade muito, muito pequena. O que é que eu sinto que está a acontecer? Passado uns meses, na loucura, um ano, as pessoas ou fecham ou então começam a fazer coisas que não é o que eles querem fazer. Começam-se a adequar. É esse o problema que nós temos. Nós precisamos de bons projetos, novos projetos, mas que não se adequem à cidade. Queremos coisas com carisma, fora da caixa aqui. É isso que nós precisamos. E que acreditem, queremos que as pessoas... Eu próprio falo de mim, num futuro, se calhar num futuro próximo, não, mas eu tenho um sonho de abrir algo, de fazer algo por esta cidade. É a minha cidade. Infelizmente não é, penso que não seja essa a fase, mas para quem cá vier, peço que acreditem, e os empresários que cá estão já há muitos anos, que deixem as pessoas, há espaço para toda a gente, e que deixem as pessoas brilhar, sair de conquistar o seu espaço. E acho que é isso que também falta na cidade, falta união. E eu volto a dizer, eu acho que essa união existe, até se calhar mais ligada para o vinho, a região dos vinhos verdes, parece-me, mesmo as cooperativas, dá uma sensação que são muito unidas, mas na gastronomia parece que aqui uma luta, pá, é estranho. Sim, eu sinto isso, não sei se estou certo, se estou errado, mas é o que eu tenho sentido. Coisas novas, recentes que têm aberto, que as pessoas, pá, chegam a um ponto e retrocedem, e é muito triste eu ver algo que começa... Com um posicionamento interessante e depois recuam. E depois recuam. E é isso que se tem passado muito. Ok, olha, Hugo, vamos fazer aqui uma pequena pausa para um intervalo e voltamos já a seguir. Por norma, os minhotos gostam de comer bem e se houver alguém que lhes recomende novos restaurantes, ainda melhor. O Norma é o novo restaurante de Guimarães que aposta na inclusão dos produtos locais no seu menu e os adapta a uma cozinha vanguardista. Falamos com o chefe Hugo Alves e recomendou-nos que começasse a refeição com magiosas de orelha de porco. Para prato principal, o chefe sugere a sua desconstrução do bacalhau à braga, que é servido com batata a murro e grelos. Para terminar a refeição da melhor forma, o chefe recomenda-nos a rabanada com recheio de uso, jasmim e lima. Se ficou convencido, não hesite em visitar este espaço, que fica mesmo ao lado do Espaço Cultural Samamed. Uma sugestão? Vá com tempo e desfrute desta experiência. Estamos de volta então para a segunda parte do nosso programa de hoje do Vai Dar Uma Curva. Temos connosco o chefe Hugo Alves, que foi o vencedor em 2021, ou da última edição do Jovem Cozinheiro, ou Chefe Cozinheiro do Ano, não é jovem. Jovem é pela idade. O Hugo tem 29 anos, é cá de Braga e está-nos a falar um bocadinho sobre o seu percurso de vida e fala um bocadinho também sobre a gastronomia e sobre a região. Hugo, eu começava, terminámos a primeira parte a falar de Braga, não querendo aqui criar aqui divisões entre Braga e Guimarães, longe disso, mas tu agora estás num projeto novo,
que é o Norma, que é em Guimarães, não é? Que projeto é este? O Norma surge da vontade de dois sócios, o Zé Luís e o João Sousa. São dois jovens também, inclusive mais novos do que eu. É estranho dizer isso, mas eu com 29 anos sou dos mais velhos do restaurante. Mas pronto, isso também já traduz o que efetivamente nós somos. O restaurante em si tem 29 lugares. É um projeto que abriu há 30 dias, salvo erro, 32. E porquê Guimarães? Só para contextualizar, antes de continuar a falar do restaurante. Guimarães, porque eu sinto que tem potencial. O António Loureiro abriu aqui não uma porta, mas foi um portão enorme, sim. Para mim, para outros restaurantes que existem em Guimarães, e abriu aqui uma possibilidade de posicionamento diferente de outros restaurantes que poderão vir a abrir. No nosso caso, nós não nos queremos posicionar numa secção de fine dining, não é isso que estamos à procura. Apesar de eu adorar esse segmento, nem nos queremos posicionar num segmento tradicional ou pronto. Queremos posicionar ali no meio termo, que as pessoas consigam ter uma experiência ou um valor, logicamente que não vamos usar caviares nem nada desse, que nada disso, que nem interessa, na minha opinião, nem me interessa, mas queremos usar produto, lá está, o que eu sempre defendo, produto da região, a par do chefe António Loureiro trabalhar com produtores da zona. Proximidade, sim. De proximidade, até porque eu como jovem tenho essa obrigação, eu digo obrigação, e falam muito em sustentabilidade, não é uma moda, é uma obrigação hoje em dia. Sim. Mesmo até a nível financeiro. Não, voltará, tem que ser assim. Porque, repare, eu como jovem, se não tenho a mínima atenção à sustentabilidade, primeiro vou ter dois problemas. Para começar, o restaurante não vai dar prejuízo. Não é sustentável. É lógico, não é? Financeiramente. Se eu tento eliminar os plásticos, os sacos de vácuo, se resmungo com os fornecedores para não me mandarem, porque às vezes vem uma coisa qualquer, aquilo em 20 sacos, desperdício. O restaurante não é sustentável financeiramente. E segundo, eu como jovem quero ter um mundo melhor no futuro, quero viver num sítio melhor. E a realidade é essa. Tens de fazer a tua parte. Ou seja, cada um de nós tem que fazer a nossa parte. Nós, como profissionais e como uma máquina de fazer lixo, que é o que os restaurantes são, que faz-se imenso lixo, temos que tentar reduzir ao máximo isso. Ou seja, a par do chefe António Loureiro nesse sentido, que é que nós queremos posicionar aqui num segmento médio-alto, digamos assim, e com coisas não... Lá está, voltamos à situação do menos nobre, não é menos nobre, mas coisas mais regionais, tentar o com a minha nobre, técnica. Hugo, para que nós, quando se fala de menos nobre na gastronomia, não estamos a falar da parte, não estamos a dar aqui um ênfase negativo ao produto. É, em vez de usarmos, por exemplo, o lombo do bacalhau, usamos a zona mais externa do bacalhau. Sim. Ou seja, é para percebermos que a peça pode ser a mesma. E que muitas vezes é uma questão cultural, porque eu pessoalmente prefiro uma badana do que um lombo de bacalhau. E se calhar, se perguntar na rua a centenas de pessoas, muitas delas vão dizer o mesmo. Só que num restaurante é quase... Vou pagar, tenho que comer, obrigatoriamente. Sim, tenho que comer aquela parte melhor. Tenho que comer aquela parte melhor. Pronto, nós estamos... Mas também depois é o trabalho que vocês fazem. Pronto, com a parte é menos nobre, não é? É isso que no Norma tentamos fazer. O Norma tem 29 lugares interiores, posteriormente no tempo de verão terá 22 lugares da esplanada. Em que zona que fica? Mesmo ao lado do Salmamed. Ok. Numa zona muito central, pronto. Era o antigo restaurante Cantar Vitória, muito conhecido em Guimarães. Confesso que eu não, porque não sei. No Cantar de Vitória. mas pronto, o local é o mesmo. Foi o edifício em si, foram feitas obras, está completamente diferente. Fisicamente, o ambiente em si não tem nada a ver. Ou seja, o restaurante em si não tem nada a ver. Infelizmente, ou felizmente, temos tido alguns clientes que ainda pensam que é o mesmo... que é o mesmo conceito, não é? Mas efetivamente até provam e até ficam a gostar, até ficam a conhecer e até já tem acontecido voltarem. Por isso, é isso que nós estamos a fazer. Dentro dos lugares que temos,
tentamos com coisas menos nobres, vá, tentar trabalhar, usar a técnica que eu tenho trazido de outros sítios, e transformar as coisas de maneira que as pessoas sintam que estão a ter uma experiência diferente, e que se sintam em casa. Em termos de vinhos, não temos, o restaurante é pequeno, em termos físicos, mesmo para nós, a zona de funcional é pequena, ou seja, temos uma carta de vinhos com 40 referências, nada de extraordinário, mas é o mínimo. Mas tens uma boa seleção, de certeza, não é? De certeza absoluta, acredito que sim. Não os provei todos, nem os conheço todos, mas acredito que sim. Em termos de cocktails, trabalhamos muito com cocktails, de autor também. E a nossa ideia também é essa, é que as pessoas, não queremos formalidades no restaurante. Eu próprio nem trabalho, nós trabalhamos todos em t-shirt, pá, queremos que as pessoas se divirtam. Há sempre um ambiente muito descontraído, queremos que as pessoas vão. As nossas entradas, foi uma decisão que nós tomamos, é tudo de partilha, ou seja, temos algumas coisas que são que colocamos os pauzinhos chineses para as pessoas comerem com pauzinhos e para se rirem. Temos algumas coisas para pegar com a mão, temos algumas coisas, umas tostas, é quase tudo. Ou seja, a nossa ideia é que uma mesa de quatro peçam quatro entradas e as pessoas partilhem, se riem, se divirtam. Algumas coisas que eu tentei que trago de outros sítios, no caso, vou-lhe dar um exemplo das ostras. Tenho umas ostras no restaurante, a maior parte das pessoas, inclusive eu, não gosto de ostras ao natural. Não é não gosto, pronto, não sou fã. Então, eu sei perfeitamente que as pessoas, muito menos aqui, muito mais aqui no Minho, não é? Porque não é uma zona de costeira. Esta parte mais interior. Sim, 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 estou a dizer aqui, sim, claro. Mas até mesmo em Espalzenda, acredito que não seja na nossa zona costeira. Não, nós temos uma relação com o mar, às vezes, estranha a esse ponto, que é... porque nós, isto é um síndrome nosso, português, que é o síndrome da distância, não é? É a mesma coisa estarmos em Braga e achar que Guimarães é longe. Demoramos 10 minutos daqui a Guimarães, mas achamos que é longe. Exato. E acharmos que a cidade não tem praia quando nós temos uma praia a 20 minutos. Para nós é longe, mas para qualquer europeu ou americano, não sei o que, isto não é nada, não é? Exato. E aquilo que estavas a dizer agora é interessante, a relação que nós temos com as ostras. Nós perdemos, estávamos para outro episódio, mas falta-nos recuperar aqui alguma relação de proximidade com algumas culturas que nós fomos perdendo, e a relação com o mar, por exemplo, é uma coisa que falta-nos trabalhá-la de novo. Há uns anos, há dois, três anos, estive, por exemplo, em Galway, na Irlanda, e vive-se o mar, aquilo também fica na costa, mas mesmo mais para o interior, vive-se o mar de uma forma completamente diferente. Estavas a falar das ostras, lembrei-me, por exemplo, disso, que eles têm uma cultura das ostras, que é uma coisa impressionante. Mas força, estavas a falar das ostras. Ah, pronto. Como eu sei que há aqui uma relação amor-ódio, se calhar mais para o sul não, mas cá no norte há esse tipo de relação. Eu quis insistir, continuo a insistir em querer servir as ostras no restaurante, o que é que eu faço? Não sirvo as ostras ao natural. Abro as ostras na chapa, ou seja, cozinho-as ligeiramente, e depois sirvo as ostras na mesma, na conchinha, e muita gente tem, a priori, ai, não gosto de ostra. E eu tenho insistido muitas vezes, oferecemos no restaurante, não, eu quero que experimente, quero que me diga, depois de comer, não esqueça que é uma ostra. E é servido com wasabi, com um granizado de pimento verde, com maçã, gengibre. Efetivamente, ainda ontem tivemos um cliente que disse que nunca conseguiu comer ostras. Ontem insistimos, ele provou uma ostra, disse que aquilo que é incrível, que adorou, porque efetivamente não achava que assim. Pronto, então o que é que eu tento fazer? Muitas vezes coisas que não são. Que a priori as pessoas acham que não resultam, eu insisto, e lá está, muitas vezes também tem que haver uma flexibilidade da nossa parte, muitas vezes é preciso oferecer as coisas ao cliente. Dar a provar. Ontem, como tem estado calma estas semanas, começámos a criar uma sobremesa nova. Quem melhor que os clientes para me darem um feedback, não é? Claro. Então, logicamente, tenho que dar, porque muitas vezes o pessoal da casa vai gostar, pronto, ou é diferente. Já construí-la, vai acabar por ou seja, inquinar a resposta. Tem que haver assim um bocado de tem que haver essa flexibilidade.
Pronto, e não norma existe isso. Queremos criar uma proximidade muito grande com os clientes, queremos conversar com os clientes, queremos que os clientes se riam, que tenham uma experiência diferente, que efetivamente que sintam que os sabores, que as coisas são muito boas e que se sintam em casa. É isso que eu quero, em termos de sabor, que se sintam em casa, mas que olhem para as coisas e não, a priori, que não pareça nada do que vão sentir depois na boca. Ser surpreendidos depois. Oh, Hugo, nós estamos já a caminhar-nos para o fim do programa. Ah, e há aqui um tema sempre que, quando falamos com um jovem que não há volta a dar-lhe, e gostava de o ter contigo também, que é a questão da falta de mão de obra nestas áreas, na área da restauração e do serviço de sala. Nós formamos imensos jovens anualmente, temos muitas escolas de profissionais destas áreas a formar jovens, só que depois a percentagem, e provavelmente passou-se o mesmo contigo quando estudaste na Associação Comercial de Braga, a percentagem de jovens que depois realmente seguem nesta área é muito baixa. Isto deve ser quê? O mais direto possível e sem rodeios, porque tenho visto bastantes entrevistas e as pessoas andam à volta, e está uma sensação que tem toda a gente medo de falar e de dizer o que é na verdade. Isto deve-se pura e simplesmente às entidades patronais. Existe, as coisas estão a mudar, felizmente, a minha geração tem lutado por isso, o norma é o reflexo disso. Nós hoje em dia somos, lá no restaurante, somos todos jovens, logicamente que é preciso trabalhar mais horas, e trabalha-se mais horas, mas há um ambiente incrível, ou seja, não há toxicidade, não há... As pessoas divertem-se a trabalhar, e é isso que nós precisamos. Mas existe, e então aqui em Braga eu sei que existe isso, dos empresários mais antigos, estamos a falar de maus salários, horas a fio a trabalhar, estamos a falar de 14, 15 horas que são pagas, zero, nada, nenhuma, nem em dias são dados, más condições, não se dá a fardas, muitas vezes até o próprio almoço e o jantar do staff é ridículo, ainda continua a insistir em 2022 empresas que contratam com uma folga semanal, que eu acho que isso, quer dizer, ouve-se a falar e ouve-se os nossos governantes a falar, e há países nórdicos já a adotar a semana de quatro dias. Quer dizer, nós aqui continuamos a insistir, okay. continua-se a contratar com um dia de folga. E as pessoas, quem mais se queixa são as entidades empregadoras, mas a culpa é deles. Ponto final. Não há aqui volta a dar. Que é preciso começar a dar condições às pessoas, para as pessoas voltarem. Há muita gente que saiu. Eu tenho colegas da área muito bons que estão a trabalhar em supermercados, estão a trabalhar a vender porta a porta produtos de comunicações. Porque provavelmente muitas o valor vezes que ganha, no final do mês é o mesmo, não é? Ou é o mesmo, ou muitas vezes até ganham menos, mas repara, em termos psicológicos, em termos da vida em si, estamos a falar que a qualidade de vida melhora, e as pessoas hoje em dia é o que se passa. Não é por, quer dizer, o que é que me interessa a mim ganhar 1.200 euros, quando na verdade não tenho uma terça-feira, na semana a seguir é uma quarta-feira, na outra semana é uma quinta-feira, que é quando o patrão decide quando é que eu vou folgar, não consigo estar com a minha esposa, não consigo estar com os meus filhos, não é? Então repare, a culpa é de quem? Das entidades empregadoras, ponto final, não há aqui volta a dar, e os nossos governantes têm muito a fazer sobre isto. Não se tem feito nada, e a luta é uma luta muito complicada da nossa parte de jovens, do nosso grupo, de jovens cozinheiros que têm vindo a lutar contra isso. Eu próprio, nos últimos tempos, as pessoas contactam-me, como calcula, para trabalhar e oferecer trabalho, e dão-me dinheiro, muito dinheiro, não se preocupe com o dinheiro, a folga, que é só um dia por semana. Não aceito. Não aceito, por isso é importante a parte das folgas e do tempo livre. As folgas e a qualidade de vida que nós damos às pessoas. As pessoas têm que ir trabalhar. Nós temos que. E na restauração, então, os cozinheiros e os empregados de mesa, estamos a falar de pessoas que lidam com os clientes e que cozinham. Que nós damos amor ao cliente. Ou seja, se nós todos os dias nos pomos a pé a fazer um frete, com sentimento, estamos a fazer um frete, as coisas. Isto é uma bola de neve. E nós passamos, mais tarde, passado meia dúzia de meses, sim, estamos completamente, e fala-se, exaustos, e é um projeto muito interessante até do Paulo Amado, que se chama Nós as Pessoas, tem a ver com
com o, a saúde mental na, sim, na restauração. Na restauração, e acho que é preciso começar a abordar esse sentido, e a culpa é das entidades patronais, e precisam de começar a ver as coisas de outra maneira. Os mais jovens, felizmente, os novos, as novas entidades empregadoras estão a mudar esse paradigma, mas os mais antigos precisam de começar a ver as coisas de outra forma. Há falta de mão de obra, há, sim senhor, é verdade, a culpa é deles, ponto final. Bom, tenho dito isso muitas vezes, mas as vozes têm que se levantar. Hugo, respostas muito rápidas, agora duas outras que te quero perguntar. O prato tradicional que tu mais gostas? Do Minho. Ah, papas de sarrabulho. Papas de sarrabulho. E qual é que é o produto que tu mais admiras? Tudo Minho. Quero saber de fora. O produto que eu mais admiro. Ou mais gostas de trabalhar, que te dá mais prazer em trabalhar? O frango. Gosto muito de trabalhar o frango. Frango, claro que não é típico minhoto, mas há algumas raças, a galinha preta lusitana. Eu adoro trabalhar galinhas, adoro trabalhar coisas, aquelas raças nossas, adoro trabalhar frango. Um vinho? Há vinhão, tinto, vinhão, de Ponta Barca. Não há hipótese. Maravilha. Não podemos terminar mais minhoto do nosso programa de hoje. Hugo, muitíssimo obrigado por ter estado connosco. Vamos nos encontrar mais vezes, certeza absoluta. Um dia desses, talvez até para nos cozinhares este menu que te levou a ganhar o prémio de chefe do ano 2021. Muitas felicidades. Obrigado. Muito sucesso na tua vida profissional. E até um dia desses. Muito obrigado. E nós ficamos por aqui. Já sabe, todas as sextas-feiras, do meio-dia à uma, aqui na Antena Minho, em 106.0. Ou depois também nas nossas redes sociais e em podcast. O meu nome é Rafael Oliveira e voltamos a ver daqui a 8 dias.